일기장 속에 나의 맘 속에 I wouldn't change anything 이대로 시간을 돌린대도 나 지금 이대로 처음부터 소중히 담아온 나의 이야기 내게 달려가 Bom dia, boa tarde, boa noite. Manuela, a gente andando pela casa toda. A paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo? Hoje é quarta-feira e tava aqui tirando todas as roupas de cama aqui da minha cama, ó. Por quê? Porque abre o sol, né, gente? Aí abre sol, o povo aqui no sul. É, eu recebo muito comentário, Van, mostra mais. É assim, né, do tempo aí, sempre mostra pra nós, porque é, chove bastante, aí o tempo é meio diferente, aí tem virtuosos que colocam lá no Instagram pra mim, Vã, tem certeza que a gente mora no mesmo país? Porque aqui não tem essa chuva toda não, não tem esse frio todo não, eu parece, né, gente, que a gente mora assim, até país diferente, né, às vezes acontece isso, mas hoje tem sol, né, temperatura tá bem agradável mesmo, então eu tô até assim, ó, com essa blusinha, faz tempo que eu não uso ela, que começa a esfriar, e a gente não, tá toda amassadinha, tá, mas eu vou passar? Não vou, então ela vai desamassar assim, no corpo mesmo, vai desamassar assim no corpo mesmo, e aí coloquei um brinquinho, ó, de corpo, dá aquela alegrada, né, e vamos dar aquela animada, que tem dias que eu já falei pra vocês, que é, a gente liga o botão da hashtag só vai, só vai, só que daí a gente tem que dar algumas estratégias pra gente ter um ânimo, né, gente, e uma das estratégias, sem dúvida nenhuma, a gente se arrumar pra passar, pra viver o dia, né, se arrumar pra viver o dia, que nem eu sempre falo pra vocês, sai daí, Manu, deixa eu pegar a Manuela. Sem pensar. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui a dona Manu. Gente, por tudo, ela não para mais. Tem que ficar com as portas fechadas, né? Que aquele quarto deles ali é um perigo pra ela, né? Tem muito brinquedo do Levi, com rodinha, com coisa. Então tem que estar, né, Manu? Hã? O que que tu tá andando por toda a casa, Manu? Aí, então, assim, gente, uma das estratégias é a gente se arrumar pra viver o dia mesmo, né? Então, eu colocar uma roupinha, ai, vou, né, mas daí eu vou gastar minhas roupinhas novas, não precisa ser roupinha nova, mas também não precisa ser aquela roupa manchada, aquela roupa rasgada, né, gente? A roupinha, assim, que se alguém chamar na frente de casa, você vai tranquilamente lá atender, se acontecer qualquer coisa, se acontecesse, não vai, mas se acontecesse qualquer coisa e você tivesse que só pegar o seu documento, né, ali a bolsa e sair correndo, também daria. Então, é... Você vai estar assim, ajeitadinha, vamos dizer. Aí já aproveita, já passa o perfuminho, não esquece o perfume, body splash, um cheirinho. Você vai ver como vai, você já vai se animar, né? Eu tenho que fazer feirinha hoje tudo, mas o marido já tá quase saindo. Então eu vou ter que ir na parte da tarde, porque aí tem, né, almoço e tudo mais. E aí agora de manhã, gente, eu vou dar um jeitinho ali na minha cozinha. Nada de brabeza, não, não. Não, não, carinho na mãezinha, então, carinho. Que gostoso, carinho. E beijo na mãe. Beijo, eu te amo. E aí vou dar uma ajeitada. Não, meu amor, não. Vou dar uma ajeitadinha ali na minha cozinha. Agora, gente, tô lavando roupa. E assim vamos seguindo esse dia, né? Tomei um cafezinho gostoso de manhã, vocês viram? Porque tava com fome, né? Com fome a gente come, sem fome a gente não come, né? A gente precisa tocar comida se o organismo não tá pedindo comida, né? Então eu tinha uns pedacinhos de aipim que eu fiz ontem à noite com carne moída, tava tão gostoso. Aí eu dei uma fritadinha no óleo de coco ali. E aquele óleo de coco que eu comprei é um sem sabor. Eu encontrei ele no atacadão. E aí, então, ele não tem sabor de nada, gente. Aí fritei ele com um ovinho e foi meu café de manhã agora. Então é isso, bora viver esse dia pra glória de Deus. Espero que vocês gostem de passar mais um dia com a gente, né, Manu? Vocês estão vendo a Manu braba, né, gente? Aí o que eu fiz? Tirei toda a roupa de cama aqui, tá toda aqui, ó. Ó, só pegando o arzinho mesmo, porque não pega sol, né? Aí pegando o arzinho, deixando a cama respirar também, né? Eu vou passar um paninho com lisoforme, vou deixar essa cama respirar até... Sabe, gente, ó, tá aberto as portas. Eu só não abri esse aqui, porque a Manu tava aqui, né? Ela ia querer mexer, meus suplementos ficam todos aqui. Mas eu deixei as portas abertas, já vou sair, vou deixar essa daqui também. Justamente pra circular ar até dentro do guarda-roupa, que fica muito tempo fechado.
Ah, Manu, vamos lá? Então é isso, vou dar um lanchinho pra essa Manuzinha, gente. E aí vou me pegar ali na minha cozinha, né? Que dentro dos armários já foi. Aí agora eu vou dar aquela limpeza nos armários por fora. Through the day to the evening, without shouting and screaming, something new to me. Alone without being lonely, getting back to the old me. It's kinda nice to feel free. I thought this was so.
gente, finalizei então a cozinha. E aí foi mais fácil porque os armários por dentro já estavam arrumados, né? E a geladeira também, então estavam limpos. Então facilitou muito. E aí eu não sei se agora ela já vai centrifugar para a última centrifugada ou se ainda não, porque eu botei na lavagem completa, porque as cortinas estavam muito sujinha e com mofo, então eu botei cloro, né? E aí eu tinha uns paninhos de prato ali, eu já coloquei junto para a máquina não ficar só a cortina, né? Então a gente aproveita a água, o produto todo, né? Então eu coloquei ele junto. Agora eu não sei dizer pra vocês se ela já tá na última centrifugação ou não, porque eu já perdi a noção do tempo, assim. Mas aqui na lavanderia, ó, eu também limpei, troquei aqui o crochêzinho, ó. Troquei todos os crochêzinhos hoje. Troquei esse aqui foi a minha irmã que fez. E aí coloquei um clarinho ali, limpei também aqui a parte, né? Limpei em cima da geladeira, saiu bastante sujeirinha. E aí aqui por fora passei o lustramóvel, né? Pra gente deixa aquele brilho, ela conserva mais tempo. Passei Butiuse caseiro, 100 ml de álcool, 100 ml de vinagre de álcool, uma colherzinha de café de detergente. Bota num recipiente, né? Pode ser um spray, e aí sacode e pronto pra usar, tá? Eletrodomésticos, em toda casa, espelho, pode usar em tudo. É, me perguntaram, Van, você usava água antes e agora não usa. Isso, eu testei com água e sem água. A água é só pra você aumentar o produto, tá? Mas eu prefiro sem a água hoje em dia. Aí eu passei aqui, passei no forno, passei no micro-ondas, lavei o prato do micro-ondas. Ó, ela vai centrifugar, gente. Aí, hoje eu vim com um sapólio aquele, né? Saponáceo aquele. Então, passei, limpei com saponáceo, onde estava mais manchadinho. Então, foi saponáceo, detergente de coco, o nosso multiuso e o lustramóvel, né? Pra conservar, assim. Limpei os vidros, tanto esse, tanto aquele. Então, vamos ver se ela for centrifugar agora, eu já coloco. Se não, a hora que centrifugar, eu coloco aqui pra secar, que hoje o dia tá ótimo pra secar a cortina aqui. Então, limpei ali os azulejos, ó, tá bem limpinho. Parede aqui também eu limpei com saponáceo, né? Tudo limpinho, gente. Tirei aquelas tabuinhas que a gente usa todos os dias na mesa, mas coloquei aqui embaixo. Mas tirei daqui, aí deixei assim agora. Limpei bem meu porta-pão, gente, tava sujo e tava bagunçado. Olha a organização agora. Pãozinho, a bolachinha, sabe? Tava bem, bem sujinho mesmo. E aí coloquei aqui esse aqui que eu ganhei da minha virtuosa querida. Eu amo ganhar as coisinhas de vocês e usar. Aí coloquei aqui, ó, esse crochêzinho. Ó, tá vendo? Aí troquei, gente. E aí passei um pano com multiuso mesmo. Um multiuso não, um desinfetante, tá? Passei um paninho com desinfetante e um pouquinho daquele secar. Aquele verdinho. Tá limpinho, gente. Graças a Deus. Aí passei um paninho só até aqui. Que eu passei aquele dia bem nas outras partes, né? E durante a semana eu quero ir pegando, né? Vamos ver como é que vai ser. Amanhã eu saio a manhã toda. Mas a gente vai vendo, né? O que eu vou fazer durante a semana. Qual outra parte eu vou pegar. Mas a cozinha que eu queria muito pegar, eu consegui, gente. Consegui durante a semana, né? Então, uns dias a gente faz uma parte, no outro a gente faz outra. Quando a gente vê, conclui. Agora a limpeza dura um bom tempinho. Mesmo aqui no sul, gente, que tem bastante mofinho, mesmo assim ainda dura. Agora, quando é verão, gente, então essas limpezas duram muito, porque daí não tem esse tempo da gente ficar trancado, né, com chuva, e aí não tem mofinho, gente. Nossa, aí a minha limpeza dura bastante. Eu limpo muito mais no inverno do que no verão, vocês acreditam? As cadeiras estão limpinhas também. Então é isso, minhas virtuosas. Glórias a Deus, tudo limpinho. Gente, vou ali levar o meu cesto antigo. Chegou o meu cestinho de roupa que eu comprei. Mas pensei que ele era maior. É bem pequenininho. Mas tá bom. Tá. Ele é. Tá bom pra usar. Mas olha que a nojeira que tá esse aqui. Vou botar ali fora. Mas olha esses dias todos de chuva que eu não consegui. Eu sempre colocava ele no sol, né? Só que esses dias todos de chuva eu não consegui colocar. Olha a nojeira que ficou, gente. Olha o coisa de baixo dele. Tá vendo? Não adianta. Tem que botar fora. Olha só. Olha, titias, quem tava almoçando, gente. Se eu conseguisse mostrar pra vocês o tanto de dente que tá vindo, vocês iam, assim, ficar apavorado. E agora ela tá numa babança, sabe? Porque falta, assim, sabe, uma pelezinha pra romper. Mas olha só como eu tô, titias. Olha, toda montada no rosa bebê. Mamãe vai pegar você, meu amor. Que dia mais lindo, eu tava falando com a senhora, né, que limpa aqui o prédio pra gente. Que coisa mais linda, né? Ela dizendo, meu Deus, nem parece, né? Os nossos dias que nós tivemos... Toma, mamãe vai dar pra você. Ela quer uma mamadeirinha. Depois do almoço ela gosta de uma mamadeirinha. É... O que, meu filho?
tá, meu amor? Oi, pessoal. Oi, pessoal. Eu sou muito lindo, pessoal. Eu tomei banho. Eu tomei banho, pessoal. Eu sou cheiroso, pessoal. Olha aqui meu dente. Olha que banquinho, pessoal. Eu escovei o dente? Não escovou ainda depois do almoço, né? Eu vou comer. E esse motor aí, mamãe? E esse o quê? Botão, e esse botão? É o botão de pausar. De pausar? Deixa eu ver. Não, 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 não. Senta, senta na cadeira pra não cair, meu bem. E que nem parece, gente, os dias que a gente teve. Tá assim, um dia de verãozinho. Ó, o Levi tá de camiseta, Manu, vocês viram, de manga curta. Kelzinha de manga curta, todo mundo de manga curta. Porque tá um dia de verãozinho, ótimo pra secar a casa, pra secar. As minhas cortinas já estão limpinhas, já coloquei no lugar, estendi os panos de prato lá fora. E aí agora o Davi veio, que parece que veio de um rally. Eu falei pra vocês que tem dias que o Davi parece que foi pra um rally. Desse jeito, gente. Só a mochila tava limpa. O uniforme todo sujo. O tênis todo sujo. Ainda bem que a escola são dois tênis, né? Então a gente consegue ir variando. Por quê, gente? Jogando na hora do recreio, né? Com os amigos. E aí teve todos esses dias de chuva, né, gente? Aí vocês imaginam. Porque estão no gramado, estão na pracinha, estão na quadra, tem sujeira, né? Parecia que vem do rally. Aí coloquei o uniforme. Eu coloquei o uniforme dele. Não, o que eu coloquei agora? Não, não coloquei uniforme, não. Coloquei o tênis dele pra bater na máquina ali com mais algumas coisas. E assim eu vou, gente. Opa! Vou ainda lá, vou aproveitar esse sol. Nossa, eu vou aproveitar esse sol mesmo. Mas não tem muita roupa agora lá. Agora eu acho que é roupinha branca. E aí, de repente, até deixo de molinho. Não tem muita roupa, não. Tô conseguindo adiantar bem, sabe? E agora a Kelzinha vai lavar a louça. E aí, deu, né, gente? A louça, só lava a loucinha mesmo, que o resto tá tudo limpinho na cozinha. Glórias a Deus, gente. Dá uma sensação de paz, né? Quando a gente consegue cumprir, assim, vencer batalhas. Vencer batalha não é muito bom, gente. Sabe o que é melhor ainda? É ir ali na agenda e riscar as batalhas que foram vencidas. Gente, que sensação maravilhosa. Sensação de vitória, né? Sensação maravilhosa. Isso aqui tá quase, quase, gente. Isso aqui tá quase, quase caminhando. Ela se apoia, ela fica em pé. É. Olha o meu cabelo, titia. Olha o meu cabelo, titia. Não tem nada de liso, não. Meu cabelo vai ser bem crespinho. Olha assim. Tudo crespinho aqui atrás. O meu cabelo, titias. E aí, meu amor? Conta pras titias que você tá um pouco nervosa porque esses dentes ainda não vieram. Não desceram, mas já vai. Já vai. Hein, meu amor? Conta pras titias. E é isso, minhas virtuosas. Graças a Deus, manhã, assim, rendeu, sabe? Manhã rendeu mesmo. Aí agora à tarde a gente espera o marido chegar. O marido saiu de carro, né? Tem bastante tênis no depósito pra ver os tênis que tem de encomenda. Aí, quando ele chegar, nós vamos buscar as verdurinhas que tá faltando, buscar algumas coisas que eu não tenho aqui perto de casa, sabe? Pertinho de casa é só um mercadinho, é mais interiorzinho, assim, a gente mantém muito esse bairro meio interiorzinho, sabe? Eu não sei se eu comentei com vocês, esses tempos que a gente pegou Uber, né? Acho que era eu e a... Eu e a Kelzinha, não era a Iazinha, era eu e a Kel. E aí era uma Uber mulher, assim. E aí ela veio aqui nos trazer, né? Aqui no nosso bairro. E aí ela começou entrando ali e ela disse... Meu Deus! Ela disse assim... As pessoas tomam chimarrão na rua aqui. Porque os vizinhos tomam chimarrão somente na frente do mercadinho, né? Tomam chimarrão na rua. Tomam chimarrão na rua aqui. E ela disse assim... Meu Deus! Olha ali! Que ela disse mesmo, chácaras e tudo mais, ela disse assim, isso aqui é um pedacinho do interior da nossa cidade, porque na minha cidade tem várias partes que tem isso, essa coisa mais interior, sabe? Ai, gente, acabei de ver, Carol, já veio os dentinhos dela de baixo, dois. Que acabei de ver, Yasmin, veio o dentinho da Manuela aqui de baixo. Mas agora ela vai querer abrir. Ai, olha o cabelo dela, pessoal. Yasmin, eu faço com a Manu. Penteado do dia no Instagram, né? Olha o penteado do dia, pessoal.
menos, né, filho? Tem, filho, mas ela não vai deixar. Bem embaixo, gente. Já veio dois aqui embaixo. É que tem uns três em cima pra mim. Ó, cuidado, filho. Isso, ali tá bem visível. Bem visível. Manu! Deixa eu brigar agora pra deixar mostrar meu dente, gente. Manu, deixa eu ver. Manu. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Coloquei ali uma aguinha que vou passar um cafezinho, que agora eu vou preparar o vídeo pra vocês. Olha só. Deixei um pouquinho assim pra ela secar, né? Tá, filha, a mamãe vai te pegar. Ela passa o dia todo ao redor de mim. Olha só, gente. Tá ali, ó. Vem, vem. Vem que a mamãe te pega. Vem. Vem, então, vem. Ó, gente. Tá no colo já com a mamãe. Ó. E aqui também, gente. Olha só. E mais roupa batendo. Vai ser a última do dia, prometo. Mas, ó. Olha o quanto que ficou branquinha essas cortinas, gente. Nossa. Agora já é 13h15 da tarde, vamos preparar esse vídeo pra vocês. E é isso, gente. Ai, coisa boa, né? Eita, que as titias vão ficar escutando a tua reclamação, Manuela. Ah. Diz assim, ó. Um beijo, titias, eu tô um pouquinho chatinha, tá bom? Quero naná um soninho agora com a mamãe fazer o naná. Manda beijo. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Manuela. Tchau, Manuela. Tchau. Tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Dido. E tchau.